I didn't speak up because I was not a writer. Then they came for the students. But I didn't speak up because I was not a student. Then they came for musicians. But I didn't speak up because I was not a musician. Then they came for the Greens, the Muslims, the trade unionists, the Christians, and the Jews, the travelers, the homosexuals, the journalists, the artists, the thuggers, the doctors, the philosophers, the economists, the anarchists and the politicians, the nerds, the Europeans, the Americans, the communists, the hackers, illegals, the homeless. And I didn't speak up because I wasn't any of them. And then they came for me. And there was no one left to speak up for me. Eu sinto, eu sou uma pessoa da área da tecnologia, portanto tenho um curso de gestão, mas trabalho na área da tecnologia e sou muito ligada às tecnologias de informação. E aquilo que eu sinto como uma pessoa que preza muito a liberdade e a liberdade de expressão é que, derivado se calhar de um fosso que existe a nível do conhecimento tecnológico entre os políticos que temos no poder e a geração mais nova, que é a geração que domina a tecnologia e que eu tive a sorte de ser das primeiras pessoas, eu tenho 35 anos, fui da primeira geração, se calhar começou a ter mais contacto com a informática e com os computadores, ainda no tempo de espectro, portanto já cresci com tecnologia, em que acho que os políticos atualmente não compreendem o que a tecnologia pode dar, não compreendem a tecnologia e estão lentamente, aos poucos e poucos, porque não compreendem, não percebem e têm medo a roubar-nos as liberdades que a internet e que as novas tecnologias trouxeram de fantástico. E que está a dar inclusivamente origem a uma coisa que quem acompanha a política no estrangeiro e em Portugal também já existe, que é o Partido Pirata, com o qual eu não tenho nada a ver, mas que começaram a aparecer, e porquê? É uma nova geração de pessoas que compreende a tecnologia, que percebe a tecnologia, que se sente completamente revoltado e afastado da geração antiga dos políticos e que estão a arranjar novas formas de ativismos e a querer defender os seus direitos, os seus interesses e a sua visão de ver o mundo. Aquilo que eu vou aqui tentar fazer é explicar de uma forma muito sucinta e para as pessoas que não percebem tanto tecnologia, aquilo que eu vejo que são as ameaças e que se calhar muita gente vê como sendo as ameaças. Vou dar muitos exemplos e, portanto, vou começar com a questão da liberdade de acesso à internet e liberdade de expressão. Falo por uma coisa que foi uma campanha liberal, que é uma questão que há agora neste momento uma grande tentação dos políticos por bloquear o acesso ao chat de internet. Normalmente começa com questões como a pedofilia, que é sempre uma questão ótima para restringir a liberdade de expressão, mas que depois, criando o sistema, e o problema é esse, é criando o sistema de bloqueio, é muito fácil os políticos depois quererem ir por aí e começar a querer bloquear outros sites. E depois passa para a pornografia, depois passa para as drogas, passa para a violência, quer dizer, é muito fácil sair por aí. E ainda por cima é ineficaz. É ineficaz, e eu ponho aqui do lado direito, ponho dois exemplos. Isto aconteceu na Bélgica, em que alguém na Bélgica, resolveu proibir o acesso ao Pirate Bay. Portanto, a um site onde não disponibilizam acesso a software pirateado e música, mas dão links que nos permitem aceder a música, filmes, etc. O que é que aconteceu? No dia a seguir, ao juiz dar a ordem, este site deve ser bloqueado, apareceu um outro site que simplesmente apontava para esse site, mas que o juiz não tinha proibido, portanto foi logo imediato e não estava ilegal. E além disso, eu bloquear um URL, um endereço de internet, que é o www, qualquer coisa, não bloqueia o IP. Portanto, é uma parvoíce, ou seja, quem não percebe tecnologia diz, ok, vou bloquear o www.google.com. Só que eu posso ir ao 194.30. qualquer coisa e aceder à mesma. Mas os juízes, as pessoas das leis, muitas vezes, são uma geração 20 ou 30 anos mais velha, não percebem isso. Além de que ainda há outras formas ainda de passar por isso. Eu ontem à noite estava a ajudar um amigo meu que está a dar a volta ao mundo durante um ano, estava no Irão e não queria aceder ao Facebook e não conseguia, e eu estava a ajudá-lo a aceder ao Facebook. Portanto, é uma coisa fácil, mas
E cada vez que um político decide proibir o acesso a qualquer coisa, os jovens e quem percebe da tecnologia arranja facilmente uma forma de dar a volta. E é aqui uma guerra constante que só cria trabalho, dá chatice, mas não resolve os problemas. O que corta-nos é a liberdade de expressão e a facilidade do acesso à tecnologia. E aquilo que eu defendo e aquilo que os liberais defendiam é: não vamos bloquear. Se existe um site que tem conteúdos ilegais, vamos é seguir o sistema judicial. Ou seja, vamos pôr o site offline e vamos para tribunal com um processo judicial normal, que respeite os direitos e liberdades individuais, e vamos fazer desaparecer a informação, mas de uma forma legal, de forma a cumprir-se a lei. E aí tem sido essa a proposta dos liberais a nível do Parlamento Europeu. Na Dinamarca também tiveram uma ideia genial. Em junho de 2011 houve uma proposta de lei que quis proibir o acesso anónimo à internet. Ou seja, os cidadãos, segundo esta proposta de lei na Dinamarca, iam ter que passar, até para aceder a um acesso Wi-Fi como aqui no hotel, que dar de alguma forma o seu número de bilhete de identidade, ou o seu número fiscal, que era para garantir que não havia qualquer anonimicidade na internet. Ora, eu penso, e eu penso que qualquer cidadão compreende, que o acesso anónimo à internet, muitas vezes, pode ser a diferença entre termos liberdade de expressão e não termos liberdade de expressão. Porque nós, como cidadãos, por vezes, temos a necessidade, para ter livre expressão, de poder dizer algumas coisas anonimamente. E tem havido muitos casos na imprensa em que isso é claro. Se não se pudesse fazer sair ao de cima alguma coisa de uma forma anónima, nunca saberíamos isso. E, portanto, também quero chamar a atenção que não faz sentido estarmos agora a perseguir as pessoas por causa de tudo e mais alguma coisa, que tem que se acabar com o acesso anónimo à internet. Isso é uma das coisas mais valiosas que a internet nos trouxe. É o cidadão poder, anonimamente, muitas vezes, trazer ao de cima e alguma determinadas situações. Tecnologias de filtragem, eu já aqui falei. Agora, na Europa, também se começa a copiar a tecnologia da China e do Irão. Parece que vamos todos pelo mesmo caminho. Na Turquia, por exemplo, que não é a União Europeia, também tentaram isso, mas depois desistiram porque os cidadãos revoltaram-se de tal maneira. E também a desculpa era a mesma coisa, era a pornografia, e então, para salvaguardar as criancinhas, vamos criar aqui uma filtragem por defeito para toda a gente. Se a pessoa quer ter acesso à pornografia, então a gente tem que pedir especificamente que quer um acesso à internet não filtrado. Só que é tal coisa, é assim, por pornografia há imensas coisas, até quadros de um museu, por exemplo, filtros automáticos chegam a filtrar. Portanto, nós, se calhar, se formos vermos determinados quadros do Louvre ou formos ver determinadas imagens artísticas, os motores automáticos, porque a informática não é uma ciência perfeita, e quem percebe da informática percebe que assim não se consegue ainda, pelo menos, ter sistemas perfeitos. E mesmo critérios artísticos, algum dia ter um sistema informático que consiga ter critérios artísticos, não sei se alguma vez vai ser possível. Se a gente filtra uma coisa, está a filtrar coisas que não deviam ser filtradas. E também há casos nos Estados Unidos, também tem muito a ver também com os bloqueios, mas podia ter a ver com filtragens, em que resolve-se filtrar um determinado IP, neste caso é o IP que eu ali pus, só que na internet, quando se faz a hospedagem de um site, muitas vezes no mesmo IP há vários sites. Ou seja, eu por causa do pecador, eu ponho offline mais 100 sites de pessoas que não tiveram culpa nenhuma e que vão deixar de conseguir aceder a esses conteúdos. Finalmente, tem acontecido também muita tentação de suspensão do serviço à internet a violadores por questões como o direito de autor, sem recurso a sistema judicial. Ou seja, e isto muitas vezes é feito penalizando as empresas. Diz-se que são uma empresa como a Ótimos, ou como o Sapo, que se vocês são responsáveis, se esta pessoa fizer o download de uma música, vocês é que são os responsáveis. O que é que isto acontece? Quando há uma queixa de uma empresa que vende, como a Valentim de Carvalho, imaginemos, faz a queixa que soube que aquela pessoa fez uma cópia de uma música, manda uma cartinha ao Sapo e diz: esta pessoa está a copiar a música. O Sapo, como não quer ser processado em tribunal, para não gastar dinheiro e não perder isso, então diz: está bem, então põe a pessoa offline, vou-lhe tirar o acesso à internet. Isto significa que o acesso à internet, que para mim é um acesso básico, e eu hoje em dia eu não consigo viver sem internet, e acho que cada vez mais nós não conseguimos viver sem internet, e para mim já é um direito humano aceder à internet, e acho que é uma coisa que vamos ter muito rapidamente começar a discutir, é retirada a uma pessoa sem sequer ir para um tribunal, sem sequer discutir com um juiz, sem sequer ter direito a um advogado, assim, sem mais nem menos. E também quem percebe tecnologia sabe que não é claro muitas vezes que aquela pessoa copiou a música. É muito fácil nós entrarmos em redes Wi-Fi da casa das pessoas. A maior parte das pessoas ainda não protege sequer a sua rede Wi-Fi, portanto, eu consigo andar pela rua e entrar na casa dos meus vizinhos se quiser e fazer downloads de música em nome deles. Portanto, eu se quisesse conseguia fazer isso. Mesmo quem protege a sua rede com encriptação, a maior parte da encriptação é fraca. E eu com um PC, em alguns minutos, eu consigo violar a encriptação das pessoas e consigo aceder à internet em nome delas. Portanto, isto não é perfeito.
e não é nítido, não é claro, não há, não, é impossível provar por A mais B que aquela pessoa esteve a fazer download de músicas. Portanto, a nível de sistema judicial, é assim, as pessoas têm que perceber mais tecnologia, por isso é que eu também estou um bocadinho a querer mostrar isto. A seguir, direitos de consumidor. Os nossos direitos de consumidor no mundo digital estão sob ataque, a vários níveis. Há uns tempos atrás, a Amazon, que todos conhecem agora os e-books, o Kindle, que é uma tecnologia maravilhosa, que nos permite ter uma biblioteca inteira num computador, que é este que estão aqui a ver, a um custo muito mais baixo, e aquilo é quase como se fosse papel. Só que tem um pequeno problema. Está ligado em permanência aos servidores da Amazon. Então o que aconteceu, e até foi irónico, era um livro, que é o 1984. Algumas pessoas compraram esse livro, e a Amazon, ao fim de algum tempo, de alguns dias, chegou à conclusão que era ilegal, porque não tinha os direitos de autor corretos para distribuir esse livro, era ilegal estar a vender esse livro. O que é que a Amazon fez? Foi aos computadores das pessoas que tinham um livro no computador e eliminou o 1984 do Kindle das pessoas. É como alguém ir à nossa casa, dá cá o livro foi-te vendido ilegalmente, dá cá o livro, não podes ler isto. Portanto, eu acho que têm que ser criadas leis que impeçam que isto aconteça. Ou seja, é muito bonito quando nós falamos na nuvem, em ter todos os livros, ter os nossos cheiros, ter tudo arquivado sem ser em nossa casa, num sistema central, mas há riscos. Há riscos que as coisas ao estarem ligadas na internet, online, num sistema central, é muito fácil apagá-las, é muito fácil aceder a elas, e tem que haver proteções legais contra que este tipo de coisas aconteçam. Outro exemplo de um direito do consumidor que está ameaçado é todos nós, quer dizer, as pessoas mais velhas que eu, se calhar, e eu ainda quando era muito jovem, copiávamos cassetes, se calhar passávamos de cassete, de um disco de vinil para uma cassete. Nós dávamos como adquirido, quando comprávamos um conteúdo, quando comprávamos um CD, que o posso ouvir de múltiplas formas. Hoje em dia a tecnologia evolui muito rapidamente e nós, se calhar, um MP3, um fecheiro de música que nós comprámos o ano passado, se calhar para eu ouvir neste telemóvel já é um formato diferente. Se calhar, se quer ouvir na televisão de minha casa, já é um formato diferente. Pois houve empresas de tecnologia, em nome de evitar que se pirateasse os seus conteúdos, que criaram um sistema de proteção de cópia, que é o DRM, que impedia as pessoas de copiar os conteúdos. Ou seja, nós compramos uma música hoje, daqui a um ano eu comprei outro telemóvel, como a minha música está presa ao iPod e eu amanhã resolvi ter um telemóvel Android, já não consigo copiar a música, vou ter que voltar a copiar a música outra vez. Pois se quer ouvir a música no meu automóvel, não, já não podes, tens de comprar outra vez a música. Portanto, e eu também penso e considero que devia haver leis de proteção do consumidor que ajudassem o consumidor, de facto, comprei um conteúdo, eu devo poder transferir esse conteúdo e converter esse conteúdo em múltiplos formatos, de forma a poder ouvi-lo onde quiser, ou poder visualizá-lo onde quiser, ou até o livro do Kindle, se eu amanhã não tenho um Kindle e tenho outro produto qualquer para ler livros, eu devo poder ler o livro nesse outro produto. Porque eu, quando compro um livro físico, ninguém me vai dizer que eu amanhã, se me dá de casa ou se tiver uma biblioteca diferente, que eu não posso ler o livro. Quer dizer, portanto, este tipo de leis, temos que começar a pensar nelas rapidamente. Finalmente, uma questão que tem também a ver com privacidade, estes dois gráficos, é o Facebook em 2005, as opções por defeito que dava às pessoas a nível de privacidade, ou seja, quanto mais pequeno está, é um número mais reduzido de pessoas que consegue aceder às nossas informações pessoais, e isto era em 2010. Ou seja, o Facebook, entre 2005 e 2010, foi alterando as opções por defeito de privacidade, de forma a que nós, quando colocamos a nossa informação pessoal no Facebook, em 2005 estávamos mais ou menos protegidos, era o nosso grupo mais restrito de amigos que via a informação. Em 2010, quase tudo que colocamos no Facebook está acessível ao mundo inteiro. Isto, para mim, é irracional. E é irracional porque eu, que sou pessoa de sistemas, eu costumo dizer uma coisa terrível, que é os sistemas têm que ser feitos a pensar em pessoas o mais estúpido que há. E eu sei isto, porque eu trabalho numa gasolineira, temos de ter sistemas que funcionam por todo o país, para pessoas que têm muito baixa escolaridade, algumas até têm a escolaridade, mas as pessoas quando usam um sistema, há muita gente que não domina a tecnologia. Ou seja, algumas pessoas dominam a tecnologia, mas muita gente não domina a tecnologia. E, portanto, nós temos que desenhar os sistemas, mesmo a nível de privacidade, por forma, às pessoas que não dominam a tecnologia. E quem domina a tecnologia, então, está bem, se quer abdicar da sua privacidade, abdica. Mas as leis e as exigências que nós fazemos às empresas têm que ser feitas de forma a proteger as pessoas que menos sabem, que menos estão à vontade na tecnologia. Não o contrário. Neste momento o que temos é a anarquia, em termos de uma empresa que, sem as pessoas se aperceberem, despeja a nossa informação toda pessoal na internet. Patentes na Europa.
Isto tem muito a ver com a inovação. É assim, na Europa há um aspecto positivo face aos Estados Unidos. É proibido patentes de software na Europa. Ou pelo menos, se formos a tribunal, elas não são válidas. Contudo, há muitas patentes de software na Europa. O exemplo que aqui temos é um exemplo já com alguns anos, que é tudo o que está patenteado neste momento na Europa, apesar de não ser válido em tribunal, mas que existem patentes na Europa. É quando vocês imaginem uma loja como a Amazon ou a Pixmania, uma loja online normal, por exemplo, o 4, é as tabs numa loja online estão patenteadas. O carregar um botão para ver um filme no browser está patenteado. Adicionar diretamente a um carrinho de compras um produto, existe um patente. Pagar um produto com um cartão de crédito, existe um patente. E o que é que significa na prática os patentes, se alguma vez, e existe esta discussão na Europa, ou seja, a nível do Parlamento Europeu tem havido lutas, porque há lobbies muito fortes que querem que existam patentes de software na Europa, e nós podemos ver nos Estados Unidos o que é que isto significa. É que com patentes muito fortes, a tecnologia e a inovação é das empresas mais fortes, em que assistimos a que há empresas como a Microsoft, a Google, a Apple, que adquirem grandes quantidades de patentes para se protegerem e para atacarem. Uma pessoa, que é qualquer um de nós aqui, que quer abrir amanhã uma empresa e lançar uma loja ou lança uma inovação, um novo software, está completamente impedido de entrar no mercado, ou vai ter que ser comprado ou negociar com uma destas grandes empresas, porque não temos a proteção das patentes, e que são patentes que não deviam ser patentes logo em primeiro lugar. É assim, eu acho que qualquer um de nós olha para isto e são patentes óbvias, é aquilo que nós chamamos de patentes óbvias, mas como não tem essa proteção e não tem o dinheiro para ir para tribunal, porque ir para tribunal é uma coisa muito cara, não podemos inovar. E, portanto, temos as grandes empresas que estão protegidas no mercado e temos as pequenas empresas que podia ser o novo Google da manhã ou a nova Apple da manhã, que não podem sequer existir, porque logo à partida são comidas vivas, basicamente. E isto viu-se agora nos Estados Unidos, com o Android, que não, pronto, quem não, não, não sei se há aqui muita gente que percebe o suficiente de tecnologia para isso, mas é um novo sistema operativo criado pelo Google, para os telemóveis, e que foi criado mais ou menos ao mesmo tempo do iPhone, do sistema iOS da Apple, e que, no fundo, é o grande concorrente da Apple neste momento. Só que a Google era uma empresa que é relativamente jovem e não tinha muitas, até agora não tinha muitas patentes. E o que a Apple começou a fazer foi atacar em tribunal todas as empresas que tinham telemóveis com esse sistema operativo, e a vencê-las, assim, até ao ponto em que a Samsung, por exemplo, agora ficou impedida em vários mercados de lançar tablets e telemóveis concorrentes do Google, desse sistema operativo Android. Ainda vamos a ver se em tribunal ganha ou não ganha, mas já houve alguns juízes que decidiram se não se pode lançar no mercado ou tem que aguardar até que chegue ao fim a decisão do juiz. A única defesa da Google para isto teve que comprar a Motorola nos Estados Unidos e tentado a comprar no mercado a custos de bilhões de dólares patentes que têm ido parar ao mercado. Estes são custos astronómicos. E, portanto, eu acho que nós temos que refletir muito bem a nível da Europa. E eu, quando pus aquele filme, é um bocadinho isso. Às vezes há coisas que são liberdades que nós não pensamos. Nós, como cidadãos, estamos completamente deslocados, não nos dizem nada, não são importantes. Mas que podem afetar a nossa vida, e muito. Assim, mais não seja, porque amanhã o telemóvel pode ser mais caro. E, em vez de nos custar 200 euros, pode custar 500, porque está tudo patenteado e as empresas estão impedidas de inovar. Direitos de autor. Eu sou a favor dos direitos de autor. Aquilo que eu não sou a favor é do excesso de direitos de autor. Porque direitos de autor é bom para a inovação e para proteger quem cria conteúdos. O excesso de direitos de autor, que só beneficia, se calhar, as multinacionais e as grandes editoras, para mim não faz qualquer sentido. E este tem sido um dos grandes, das grandes lutas, por exemplo, do Partido Pirata. Temos aqui um exemplo no Reino Unido da evolução dos direitos de autor. Em 1842, o direito de autor dizia era até 42 anos após a publicação ou 7 anos após a morte do autor, o que for maior. Epá, a mim parece-me bem. Pronto, uma pessoa edita um livro até morrer e depois mais 7 anos, portanto, ainda quase à beira da morte, ainda pode vender o seu livro e ainda recebe algum dinheiro por isso. 1911, 50 anos após a morte do autor. Eu aqui já não começo a perceber muito bem. Porquê? Eu depois de morto, passado 50 anos, qual é o incentivo que eu tenho para escrever um livro sabendo que vou ganhar dinheiro passado 50 anos? Não sou eu, é os meus filhos, é os meus netos. Quer dizer, uma multinacional qualquer comprou o livro. Em 1995, aumentaram ainda mais para 70 anos após a morte do autor. Eu não percebo, não compreendo. Já os meus filhos morreram, se calhar, ainda há alguém a ganhar dinheiro com um livro que eu escrevi ou um filme que eu criei. Eu considero que neste momento já não há qualquer incentivo. Aqui já não há qualquer incentivo. O que estamos a beneficiar são empresas que adquiriram os direitos de autor, que criaram o Rat Mickey há 70 anos atrás, ou gravaram, compraram direitos de um jazz ou de uma música há 70 anos atrás,
e que ainda querem continuar a ganhar dinheiro e vão fazendo lobbying junto do Parlamento Europeu ou dos Parlamentos Nacionais, dos políticos, para continuar a ganhar dinheiro por uma coisa que elas não criaram e que não têm minimamente nada, quer dizer, não têm nenhum mérito para estar a vender esse conteúdo. E eu repensava, neste momento, estas leis que existem. Repensavas. Até porque hoje em dia, com a internet, de facto, está a cópia é muito mais fácil, é verdade. Há pessoas nos Estados Unidos, não é na Europa, nos Estados Unidos está neste momento uma lei que até existe um vídeo a gozar, que é um adolescente, que neste momento é conhecido, criou uma música e ficou famoso no YouTube a cantar uma música que não era dele. Neste momento há uma lei em discussão nos Estados Unidos, porque como ele cantou uma música que não era dele e está no YouTube, que pretende, e pronto, isto foi feito uma comparação, que ele poderia ser condenado a 5 anos de prisão, porque não tem direito àquilo, vai, a proposta da lei que passa a ser crime, portanto, divulgar publicamente, cantar uma música que não é dele, e portanto esse adolescente que é famoso, que se tornou famoso por causa disso, podia parar à prisão. Isto não faz sentido nenhum. Ou não faz sentido nenhum colocar um miúdo de 14 anos na prisão, porque, ou ficar sem acesso à internet porque copiou uma música, tirar-lhe... Portanto, para mim não faz sentido. Eu acho que tem que discutir isto. Temos que perceber aqui qual é que vai ser o equilíbrio entre os direitos de autor e o direito de cópia. Se é poder copiar a música ao meu vizinho do lado... Temos de discutir isto. Nos Estados Unidos tem havido casos ridículos de pessoas que apanham multas de 300 mil euros porque publicaram uma música na internet. É assim, não faz sentido. Quer dizer, um pai deixa, às vezes não controla o filho partilha uma música e depois o pai ou o filho apanham uma multa de 300 mil euros e ficam arruinados para o resto da vida. Eu acho que nós temos de repensar isto e ver onde é que está aqui o equilíbrio. Ou seja, qual é o equilíbrio entre o direito à venda e a proteção do direito de autor e a ruína pessoal das pessoas e os pequenos crimes que a gente sabe que as pessoas cometem. Não devia, assim, eu acho que nunca ninguém há 50 anos atrás pensava pôr um adolescente na prisão porque copiou uma cassete. Acho eu, quer dizer, e eu conheço muita gente que copiava cassetes na geração da minha mãe, portanto não me lembro de alguma vez desse abuso de leis. Existe também uma coisa que está praticamente aprovada, não foi assinada pela União Europeia, já foi assinada pelos Estados Unidos e alguns outros países, que foi o ATA, e que também foi o processo com que este acordo, que tem a ver muito com direitos de autor, foi feito, é ridículo. E que acho que também, como cidadãos, devíamos exigir muito mais democracia nisto. É assim, para terem uma ideia, portanto, isto é um acordo internacional relativamente aos direitos de autor, foi negociado às escondidas, ou supostamente às escondidas, sempre a justificação era sempre que isto era negociado de uma forma secreta, que era para impedir, portanto, para haver mais a nível de negociação, que é para não se perder a força da negociação, mas os deputados europeus do Parlamento Europeu que queriam aceder ao acordo não conseguiam aceder, mas por outro lado sabíamos que havia empresas que tinham conselheiros envolvidos no acordo, portanto os lobbies industriais e das empresas acediam ao acordo, mas ONGs e associações de consumidores não, e não foram impedidas de participar. O resultado final do acordo, depois quando começou a sair a público aquilo que foi saindo, é que era um abuso completo. É assim, era um abuso completo e que de facto ia precisamente ainda fortalecer mais os direitos do autor e, por exemplo, impedir que exista ainda alguma hipótese, por exemplo, nós a nível académico, a nível de fazer uma pequena cópia de uma página de um livro, é algo que é autorizado, a nível de impedir inclusivamente esse tipo de coisas. E nós, cidadãos, nós, as associações de consumidores, não fomos pedidos nem achados, nem sequer os nossos representantes no Parlamento Europeu. Eu acho que isto é vergonhoso e acho que também devíamos estar mais atentos a este tipo de coisas. Privacidade. Eu gosto especialmente desta dos ministros que têm medo de falar ao telemóvel. Eu quando vi isto, eu fartei-me de rir. É assim, ou seja, parece que os nossos ministros para se proteger de serem ouvidos a falar ao telemóvel ou do seu e-mail ser lido, em vez de usar o e-mail do Estado, resolveram usar o Gmail. Eu não compreendo. É assim, é que o Gmail é um e-mail que está arquivado no estrangeiro. Qualquer funcionário do Google pode aceder ao Gmail. Qualquer serviço secreto americano, qualquer entidade norte-americana... Neste momento, se alguém leu isto na imprensa, dizia, pá, vamos lá ver o que é que os portugueses andam aqui a fazer. É que qualquer dos nossos e-mails que esteja num site na internet, nós temos que assumir, portanto, num servidor como o Yahoo, o Gmail, pode ser lido pelo estado onde aquilo está arquivado. E mais, os nossos e-mails, quando andam a saltar de um servidor para o outro, porque um e-mail, quando a gente envia um e-mail e é transmitido para outro servidor, ele vai andando de servidor em servidor. Ele pode ser lido pelo caminho. Portanto, nós temos de ter a noção que hoje em dia... não existe privacidade no e-mail, ou seja, o e-mail pode ser interceptado no caminho e pode ser lido nos servidores onde está, quer o de origem, quer o destino. Há tecnologias que podiam evitar isto. Eu defendo
que por lei devia haver encriptações e deviam haver tecnologias que nos davam novamente privacidade a nível do e-mail. Mas nisto eu defendia que devia haver regulamentação a nível do governo. Mas tem acontecido no sentido oposto, ou seja, cada vez mais os governos querem aceder à nossa vida privada. E nós antes podíamos enviar uma carta pelo correio e pelo menos pelo caminho tínhamos uma garantia que não era lida, sabíamos que era, na origem não era lida e no destino só se entrassem lá em casa. Se o envelope chegava fechado à partida, ninguém tinha aberto o envelope, hoje em dia isso desapareceu. Portanto, eu acho que aqui os nossos ministros devem ser tontinhos, mas ou então têm aqui conselheiros de tecnologia que não são muito bons. Temos ali à esquerda, notas detetives sugerem a utilização de escutas ilegais. Mais dois jornais britânicos, sim. Não sei se acompanharam este escândalo no Reino Unido. É que houve uma série de pessoas, algumas pessoas que não eram assim tão conhecidas como isso, que tiveram os seus telemóveis sob escuta. Porque os jornalistas simplesmente ligavam para as caixas de correio dos telemóveis das pessoas e ouviam o que estava lá gravado, ou pior, a tecnologia GSM que nós estamos a usar hoje em dia, não é a 3G, mas a mais antiga, mas que nós usamos nos nossos telemóveis, mais uma vez, a encriptação é fraca. Ou seja, qualquer pessoa com um computador de 2 mil euros e um aparelho de rádio, também há alguns minutos, algumas horas, consegue aceder e escutar as pessoas. Portanto, eu se quiser escutar alguém, aquilo que eu faço é pôr-me à porta da casa dessa pessoa e vou apanhando o telemóvel dela, ponho o meu computador a trabalhar, desencripto a ligação dessa pessoa e a partir daí basta acompanhar a pessoa, sempre que ela pega no telemóvel eu consigo ouvi-la. Portanto, e também não há nenhuma regulamentação a nível legal que exija às operadoras de telemóveis para aumentar a encriptação e a dureza da proteção disto. É assim, eu compreendo que o governo possa escutar-nos o telemóvel, até aceito que isso discuta. Agora, tem uma tecnologia tão fraca que qualquer pessoa hoje em dia, porque entretanto a tecnologia tornou-se antiga, pode escutar a minha conversa de telefone, eu não compreendo. The Data Retention Directive is flawed in Europe. O que é que aconteceu? É assim, foi aprovada na União Europeia uma diretiva, num continente que eu julgava que tínhamos liberdades e que estávamos seguros a nível de privacidade, que tudo aquilo que a gente vê na internet, todos os e-mails que enviam, portanto os cabeçalhos, o destinatário, a origem, as horas, os nossos acessos à internet, tudo isso é logado. Tudo. A única liberdade que o Parlamento Europeu deu aos Estados Nacionais é entre 6 meses e 2 anos. Mas, por lei, em todos os países da União Europeia, tudo aquilo que a gente faz na internet está logado. É uma diretiva, mas que os Estados têm que cumprir. Portanto, a liberdade é aos 6 meses ou 2 anos. Mas tudo vai estar logado e vai estar guardado para que a polícia possa aceder. Tudo em nome do terrorismo, combater o terrorismo, a pedofilia, tudo isso. Para mim, isto não é aceitável. Não sei se para o resto das pessoas aqui são, mas para mim isto não é aceitável. Finalmente, ainda uma coisa mais interessante, eu sou defensor da criptografia, eu em minha casa tenho o meu computador todo encriptado, aliás este também está. No Reino Unido, o que é que eles fizeram? Criaram uma lei que se eu for, portanto a polícia entra em minha casa e leva o meu computador. Como o meu computador está encriptado, não sei que eles me apanham a mexer no computador naquele momento, a partir do momento que tiram o computador da corrente não conseguem aceder aos meus dados no computador. E a única forma de aceder aos dados, e é uma encriptação forte, eu sei usar a tecnologia, é saber o que é que está aqui na minha cabeça e saber qual é a chave. No Reino Unido criaram uma lei que eu chego ao juiz e o juiz diz: dá-me a chave para aceder aos teus dados. Eu digo: não dou. Dá-me a chave, não dou. Então vais para a prisão. Porque ou dizes a chave daquilo que está para eu ver o que é que está no teu computador, ou então vais para a prisão. Ou seja, eu tenho que me incriminar a mim próprio, em teoria, para poder aceder aos dados. É claro que eu sei vencer isso. Portanto, isto também não funciona muito bem, porque aquilo que se faz em criptografia é, e eu vou-vos ensinar um truque, criam-se dois discos. Os dois encriptados. Um tem os dados a que a gente quer que a polícia aceda. Portanto, tem o Windows, tem umas fotografias inocentes dos nossos filhos, tem assim umas coisas que a gente não se importa que a polícia aceda. O outro tem outros dados, que são aqueles que nós, criminosos, queremos ter. Eu chego ao juiz, ou chego à polícia americana, que também tem destas coisas, dá-me a chave. Não dou. Dá-me a chave. Está bem, toma lá a chave. A chave que eu vou-lhe dar é a chave que ele pode aceder. Ele não tem nenhuma maneira de aceder aos outros dados, porque desta forma o resto do disco que está encriptado para ele é lixo. Ele só sabe que aquilo estava encriptado, eu dei-lhe uma chave e acedi àquilo que ele queria. Portanto, esta lei só cria dificuldades, é má para os cidadãos inocentes que se sentem minimamente protegidos, para os criminosos que percebem minimamente tecnologia. É inútil. Portanto, eu se for terrorista eu consigo vencer isto. Isto só é mau para os cidadãos que se calhar não percebem muito tecnologia. Enfim, segurança nos dados.
Na Irlanda, a polícia. Existe uma série de dados a que a polícia tem acesso. Epá, as pessoas costumam dizer, tu não deves, não temes, não é? Não é o que a gente costuma ver muito, não, não deves, não temes, não há problema. O Estado é seguro. O que é que aconteceu? Um negócio. Havia pessoas que queriam aceder aos nossos dados, variedíssimos dados pessoais, e iam ter com alguns polícias mais corruptos. Toma lá algum dinheiro, o polícia acedia à base de dados, porque tinha acesso e dava os dados pessoais das pessoas. Podia ser chamadas telefónicas, quer dizer, podia ser dados de segurança social, podia ser muita coisa. Mas foi um escândalo na Irlanda, e houve casos de pessoas que foram prejudicadas e ganharam contra o Estado processos, precisamente porque a sua informação pessoal que o Estado devia salvaguardar, como estava acessível de uma forma generalizada ao Estado, ficou no domínio público ou ficou no domínio de algumas pessoas que não deviam ter acesso a esses dados e foram prejudicadas por causa disso. Neste caso, esta senhora que aqui está, era o caso de um pedófilo, e o que aconteceu foi que esse pedófilo foi viver para casa, saiu da prisão, portanto cumpriu a sua pena, saiu da prisão e foi viver para casa da família, dos pais. E o que aconteceu foi que a privacidade dessa família foi violada e divulgou-se na sua zona que estava ali um pedófilo. E, portanto, a família teve que mudar de casa derivada de uma fuga de informação por parte do Estado. Portanto, não sei se é isto que nós queremos. Alemanha, um Estado de Direito. O que é que a Alemanha fez? Tem um programa que consegue impor nos computadores Windows. Usem Linux, que é mais seguro. Tem um programazinho que, sem a gente saber, através da internet, por exemplo, instalam no nosso computador, consegue filmar, aceder à nossa câmara, consegue ouvir aquilo que nós dizemos, consegue ver aquilo que nós digitamos no teclado, consegue inclusivamente controlar remotamente o computador. Foi um escândalo, foi descoberto, o software estava muito mal feito, mas é um que o Estado de Direito faz, e pior, tudo isto foi feito contra aquilo que o Tribunal Constitucional tinha dito. O Tribunal Constitucional tinha dito, vocês não podem fazer isto, isto e isto, mas eles instalaram a mesma aplicação. A única coisa que depois disseram era, mas nós não estávamos a usar assim a aplicação. A aplicação fazia isso, mas nós não usávamos. Eu acho que devia haver mais controle sobre isto. Depois temos o caso do Anonymous, também tem a ver com segurança dos dados, que a Sony, isto foi um caso de uma empresa, tinha os nossos dados pessoais, e houve aí uns hackers, que também são supostamente ativistas, depois pode-se discutir isso, acederam a uma enormidade de dados pessoais que estavam arquivados no servidor. As leis têm que exigir mais a nível da proteção dos nossos dados, mesmo quando estão nas empresas. Finalmente, a Wikileaks. Quer dizer, não vou estar aqui muito, todos sabemos o que é que aconteceu na Wikileaks, mas se nem o governo americano consegue guardar os seus dados pessoais, se calhar alguma coisa está mal, não é? E temos que começar a pensar muito bem o que é que, de facto, deve ser secreto e de como é que as coisas devem ser protegidas. Voto eletrónico. Eu adoro tecnologia. Adoro. Uma coisa que eu não confio, precisamente porque adoro a tecnologia no voto eletrónico. E porquê? Porque a partir do momento que nós saímos do voto em papel, que é um voto que nós em Portugal temos vários cidadãos a confirmar nas assembleias de voto, a controlar-se uns aos outros, e entrego a minha votação a um servidor central, que foi feito por um programador, pior, normalmente é código fechado. Ou seja, é um código que se calhar meia dúzia de pessoas fez, que mais ninguém conhece. Eu não sei o que é que se passa lá dentro. Aquilo é uma caixa negra para toda a gente, para os políticos, quer dizer, talvez para um auditor ou outro não seja, eu perco o controle total. Eu não sei se não há alguém aqui, como neste caso, em que eu voto no Obama e tenho dois votos no McCain. Não sei. Pode ser que as pessoas sejam honestas ou que não sejam. E eu aceitaria o voto eletrónico, mas código aberto e com papel lá mesmo. Ou seja, eu ia a uma urna, eu votava, no momento em que eu votava havia um papelinho por baixo de um vidro que dizia em que eu votei. E esse papelinho era depositado numa urna. Portanto, eu sabia que o voto eletrónico, que permitia automaticamente dar os resultados, ficava depositado numa urna. Depois, a minha condição era, havia auditorias por cidadãos, à mesma como se faz hoje em dia, podia ser de uma forma aleatória, que iam a uma série de sítios, portanto, de assembleias de voto, e contavam os votos para confirmar que os resultados públicos correspondiam aos resultados em papel. Provavelmente não ia bater, porque há sempre erros na contagem de votos manual, mas ficava com a certeza que os votos estavam a bater mais ou menos. Isso aliado ao código ser aberto e haver uma livre auditoria aos sistemas era uma condição. Mas infelizmente, tudo aquilo que eu tenho visto a nível de sistemas de voto eletrónico não tem nada a ver com isto. São empresas que vendem código fechado e a gente não sabe nada do que se passa lá. Para mim, o voto eletrónico pode ser o fim da democracia. Eu, quando um senhor me vem dizer, eu acho que devia ser bom, o voto via multibanco, eu digo, oh meu Deus, é assim, se calhar daqui a uns anos não há democracia nenhuma, porque não há ali controle, quer dizer, nem uma caixa multibanco, obviamente, não é controlável por ninguém. E pronto, concluí. Obrigado.